és mais poderoso que o teu rei? Paixão de Cristo 2009, de 3 a 11 de abril em Nova Jerusalém, Pernambuco. Ingressos e excursões na CVC e Look Viagens. Patrocínio Cartões Turismo Caixa, com você na Paixão de Cristo. Palmeirão, um espetáculo na sua mesa. Vitarella, paixão em tudo que faz. Corega, segurança diária para falar, sorrir e comer.